And I'm afraid of darkness. So life is better when you light me up. And I'm ashamed of all of my mistakes. For heaven's sakes, I've been swinging from the rafters. And I don't know if I got what it takes. For heaven's sakes, throw me out with all them bastards. Futuro guarda municipal de Vila Velha, Espírito Santo, tudo beleza? Tudo tranquilo? Chegou a nossa hora de quebrar tudo em legislação municipal nesse nosso aulão reta final. E desde já te peço para curtir, comentar, compartilhar com aquele seu amigo, com seu familiar que vai fazer essa prova, porque juntos vamos estar resolvendo algumas questões importantes, assuntos importantes que podem estar caindo em sua prova. Então, sem mais delongas, vamos a essas questões. Então, vamos dar início à nossa reta final aí, ó, Guarda Municipal de Vila Velha, Espírito Santo, legislação referente à Guarda Municipal de Vila Velha, conforme seu conteúdo programático, nós iremos ver Lei Federal número 13.022, Lei Municipal 5.460 e a Lei Municipal 6.259. Para você que ainda não segue nossas redes sociais, aí está a arroba implacável concurso no Instagram e o arroba prof. Felipe Moreira. Nos siga para estar sempre por dentro do seu concurso da GM Vila Velha e também de outras guardas municipais pelo Brasil. Então, sem mais delongas, vamos às questões, né? Primeira questão. Não é um dos princípios mínimos de atuação das guardas municipais previstos no Estatuto Geral das Guardas Municipais, Lei 13.022/2014 e alterações posteriores. Então, ele quer saber o que não é um princípio mínimo das guardas municipais, né? Mas lembrar, os princípios estão previstos lá no artigo 3º da Lei 13.022. Então, vemos a alternativa A. Proteção dos direitos humanos fundamentais, do exercício da cidadania e das liberdades públicas. Essa daí, tá certo ou tá errado? Tá certinha, né? É, perfeito. Vamos à letra B. Uso regressivo da força. Opa, opa, opa. É uso regressivo da força? Aí não, né? Você que já conhece, já leu a lei, é uso progressivo da força, beleza? Esse é o correto, uso progressivo da força. Alternativa C, preservação da vida, redução do sofrimento e diminuição das perdas. Perfeito, é o que consta lá no artigo 3º. Patrulhamento preventivo, perfeito, é o que consta no artigo 3º. E compromisso com a evolução social da comunidade. Perfeito, né? Me lembre lá da aula do professor Elias. Toda vez que ele falar de princípios mínimos, lembre lá do BISU. CUP3. C, compromisso com a evolução social da comunidade. U, uso progressivo da força. Proteção dos direitos humanos, primeiro P. Preservação da vida, redução do sofrimento e diminuição das perdas, segundo P. E o terceiro P, patrulhamento preventivo. Então, falou de princípios, lembre desse bizu, certo? Então, vamos para a próxima questão. Aí, nosso gabarito, né? Mais uma vez. Segunda questão. No que diz respeito às competências ao inspetor geral, previsto no artigo 45 da Lei 6.259/2019, que institui o plano de cargo, carreira e vencimentos dos guardas municipais e agentes municipais de trânsito de Vila Velha, assinale a alternativa incorreta, ó. Então, preste muita atenção. Ó, na sua prova, às vezes o concurseiro, quando tá nervoso, né, naquela prova, então, ó, quando você vê incorreta, já marque logo para você não marcar aquela alternativa correta como incorreta, certo? Não deixe o nervosismo bater no dia, então já marque lá, ó. Você vai buscar a errada, a incorreta. Então, vamos buscar a errada nessa questão, beleza? Alternativa A. O que é a competência do inspetor geral? Uma das competências dele é substituir o subsecretário da Guarda Municipal em suas funções, assim como designado, com ascendência funcional e hierárquica sobre todos os cargos subordinados da carreira, é uma competência do inspetor geral? É sim, perfeito. Então, tá certinho. Ele quer incorreta, vamos atrás da incorreta.
Chefiar as divisões técnicas da estrutura organizacional da Guarda Municipal é uma competência do Inspetor-Geral? É sim, então tá perfeito. Basta lembrar, ó, ele está querendo essas competências previstas no artigo 45. A letra A está lá no seu artigo 45, inciso 1, e a letra B está no seu artigo 45, inciso 2. Vamos à alternativa C. Remeter diariamente ao subsecretário relatório de ocorrências e alterações de serviço da Guarda Municipal no âmbito de suas atribuições. Isso daí também é uma competência do Inspetor-Geral? É sim, perfeito. Está lá no artigo 45, inciso quê? Inciso 5, beleza? E a última alternativa, alternativa D, exercer o controle interno apurando as infrações disciplinares atribuídas às guardas municipais. Opa, isso daí é competência do Inspetor-Geral? Aí não, né? Essa daqui tá errado. Isso é competência de quem? Você que leu lá, a sua lei 6.259, isso aqui é competência do inspetor, o quê? Me diga aí, inspetor corregedor, beleza? Isso dessas competências está lá no artigo 47, e essa competência específica está no artigo 47, inciso 1, né? Que é o controle interno apurando as infrações disciplinares atribuídas às guardas municipais. Então, muito cuidado, beleza? Aí está o nosso gabarito, então, na letra D. Vamos à próxima questão, terceira questão. No que diz respeito, né, aos conceitos previstos na Lei 6.259, que institui o plano de cargo, carreiras e vencimentos dos guardas municipais e agentes municipais de trânsito de Vila Velha, vamos ver, né, ó, é de fundamental importância você ler esse seu artigo 4º desta lei e saber esses conceitos, certo? Que ele pode fazer uma troca desses conceitos. Então vamos lá, ler cada um desses conceitos e ver se está certinho com o que você estudou. Assertiva 1. Cargo público é o conjunto de atribuições, deveres e responsabilidades cometido ao servidor, criado por lei, com denominação própria, número certo e contraprestação pecuniária específica. Esse é o conceito de cargo público? É sim, perfeito. Vamos à assertiva 2. Carreira. É o agrupamento de níveis, classes e referências com provimento derivado, considerando a antiguidade, aperfeiçoamento profissional continuado e merecimento do servidor. Esse é o conceito de carreira? É sim, tá perfeito. Assertiva 3. Nível indica o enquadramento na tabela dos vencimentos de acordo com a formação acadêmica. Esse é o conceito de nível? É sim, perfeito. Progressão horizontal é a elevação profissional para o nível superior, no âmbito da mesma carreira, mediante procedimento específico constante na lei. Esse é o conceito de progressão horizontal? Aí não, né? Você que estudou a lei sabe que esse é o conceito de quê? De promoção. Promoção. A promoção é a elevação profissional para o nível superior, no âmbito da mesma carreira, mediante procedimento específico constante desta lei. Isso é promoção. Vamos ao. A assertiva 5. Promoção é a habilidade do servidor de uma referência para outra dentro do mesmo nível, por antiguidade ou por desempenho e merecimento? Esse é o conceito de promoção? Aí não, né? Esse é o conceito de quê? Progressão horizontal. Você que leu a sua lei. Progressão horizontal. Progressão horizontal é assim, a mobilidade do servidor de uma referência para outra dentro de um mesmo nível, por antiguidade, por desempenho e merecimento, beleza? Então, muito cuidado com essa troca de conceitos que a banca pode estar realizando. Assertiva 6. Remuneração é o vencimento do cargo efetivo acrescido das vantagens pecuniárias, gratificações adicionais e auxílios permanentes ou temporários estabelecidos em lei? Esse é o conceito de remuneração? É sim. Perfeito, né? Então, já temos nosso gabarito. Estão corretos quais itens? 1, 2, 3 e 6. Desta forma, nosso gabarito, letra A, né? Confirmando. E vamos para a próxima questão. Então, muito cuidado com esses conceitos. Leia lá o seu artigo 4º. Quarta questão. No que diz respeito à promoção por antiguidade previsto na Lei 6.259, né, que institui plano de cargo, carreiras e vencimentos dos guardas municipais e agentes municipais de trânsito de Vila Velha, vamos ler as assertivas, né? Ver o que está certo e o que está errado. Primeira assertiva. A progressão por antiguidade é a passagem de uma referência para a referência seguinte,
dentro do mesmo nível, em que o servidor da guarda municipal ou agente municipal de trânsito estiver enquadrado, automaticamente a cada 2 anos. Tá certo essa assertiva aí? Tá perfeitinha, perfeita, né? Isso aqui é o que está dizendo lá no artigo 14, caput. Tá bem perfeito, tá bem completo. Vamos à segunda assertiva. Cada nível possui 15 referências identificadas por algarismos arábicos. E aí, possui 15 referências? Aí não, né? Você que leu a lei sabe que são quantas referências? 20. 20 referências. Tudo bem? Em algarismos arábicos, né? Identificados por algarismos arábicos. Isso está onde, professor? Também está lá no seu artigo 14, só que no parágrafo 1º. Tudo bem? Vamos à próxima assertiva. A majoração de vencimentos oriunda da progressão horizontal por antiguidade dar-se-á com percentual de 5% entre as referências? Você que leu a lei, está certo essa porcentagem? Aí não, né? Qual é o correto? 3%. É o que diz lá também o seu artigo 14. Parágrafo o quê? Parágrafo 3º. Então, é 3%, percentual de 3% entre as referências. Então, muito cuidado. Essa assertiva 2 estava errada, estava falsa, né? Essa assertiva 3 também está falsa. Vamos ver essa quarta, né? O prazo de 2 anos para a progressão por antiguidade será reiniciado a cada progressão, tá certo? Certinho, ele vai ser reiniciado, né? Para a cada progressão, nesse prazo de 2 anos na progressão por antiguidade, tá certinho? Aqui diz o seu artigo 14, parágrafo quê? Parágrafo 4. Tudo bem? Se você não lembra, dê mais uma lida lá mais uma vez, relembre isso daí que é bem importante. Então, dessa forma, nós já terminamos nosso gabarito, né? V, F, F, V. Desta forma, nosso gabarito, letra D de dado. Tudo bem? Então, vamos para a próxima questão. Quinta questão. No que diz respeito às competências da Guarda Municipal de Vila Velha, prevista no artigo 3º da Lei 5.460, que dispõe sobre a reorganização e atribuições da Guarda Municipal de Vila Velha, assinale a alternativa incorreta. Mais uma vez, já marque lá na sua prova, ele quer incorreto, ele quer errado. Vamos buscar errado. Alternativa A: garantir a preservação da segurança e da ordem pública nos bens públicos sob sua responsabilidade. É uma competência da Guarda Municipal de Vila Velha? Perfeito, é sim, né? Está lá no artigo 3º, inciso o quê? Inciso 2. Vamos à alternativa B. Atuar de forma repressiva nas áreas de sua circunscrição, onde se presuma ser possível a quebra da situação de normalidade. E aí, tá certo isso daí? Aí não, né? É atuar de forma repressiva? Não. Atuar de forma o quê? Me diga lá, você que leu a lei. Atuar de forma preventiva. Isso daí. Preventiva. Atuar de forma preventiva nas áreas de sua circunscrição. Perfeito. Onde é que está isso? Você nem qual é o inciso? Está lá no inciso 4. Tudo bem? Está aqui, então, provavelmente não tem o nosso gabarito, né? Ele queria errado, mas vamos ler ademais. Alternativa C: prestar serviço de vigilância nos órgãos da administração direta e nas entidades da administração indireta do município. É uma competência também da Guarda Municipal de Vila Velha? É sim. Está lá no inciso 3. E a última alternativa? Alternativa D: colaborar com o Poder Judiciário, o Ministério Público, a Secretaria de Segurança Pública Estadual e demais secretarias municipais, especialmente no que tange à garantia da lei e da ordem pública. É também uma competência da Guarda Municipal de Vila Velha? Perfeito, é também mais uma competência. Está onde, professor? Está em qual inciso? Está lá no inciso 8. Ainda no artigo 3º da Lei 5.460. Leia mais uma vez essas competências, porque é um assunto importantíssimo para a sua prova. Tudo bem? Então, dessa forma, mais uma vez, né, confirmando nosso gabarito, letra B, né? Vamos para a próxima questão. Sexta questão. Conforme dispõe o artigo 24 da Lei número 5.460, que dispõe sobre a reorganização e atribuições da Guarda Municipal de Vila Velha, os guardas municipais, no exercício de suas funções, farão jus ao adicional de risco de vida. Opa, olha o adicional de risco de vida que você vai estar recebendo aí, no percentual de
Você vai ganhar esse adicional de risco de vida no presidencial de quantos por cento? É bom você saber, já para estar por dentro, né? 20%, alternativa A. Alternativa B, 25%. Alternativa C, 30%. Alternativa D, 40%. E aí, você que leu a lei lá no artigo 24, qual é a porcentagem? A porcentagem é do quê? 30% que você vai estar recebendo adicional de risco de vida. Tudo bem? Nossa alternativa C, perfeito. Então, vamos para a próxima. No que diz respeito, né, à equipe de segurança de dignatários prevista na Lei nº 5.460, que dispõe sobre a reorganização e atribuição da Guarda Municipal de Vila Velha, assinale a alternativa correta. Agora ele quer a correta, né? Então vamos ver as alternativas. Alternativa A. Tal equipe é composta por até cinco servidores, guardas municipais, cuja composição será de livre escolha do inspetor-geral. E aí, tá certo isso daí? Tá errado, né? Ela é composta de cinco servidores? Não. Ela é composta de seis servidores, a equipe de segurança de dignatários, certo? E outra coisa, ela será de livre escolha do inspetor-geral? Não. Você que leu a lei lá sabe que é a escolha, a livre escolha é de quem? Do chefe do executivo. Beleza? Então, muito cuidado. Onde é que está isso, professor? Na lei, está lá no seu artigo 52. Qualquer coisa, se você esqueceu, leia novamente. Vamos à alternativa B. Dentre as competências de tal equipe está de realizar as medidas proporcionadas a um dignatário ou autoridade que garantam, no sentido mais amplo possível, a sua integridade física e contribuir para a plena eficácia do perímetro de segurança pessoal em eventos realizados em recintos fechados. E aí, tá certo ou está errado? Tá errado, né? Por quê? Primeiramente, esse é para garantir a integridade o quê? Física e também o quê? Moral. É física e moral. A equipe de segurança de dignatários vai estar para garantir a segurança física e moral, beleza? Além disso, né? Em eventos em recintos fechados e também o quê? Abertos. Fechados e abertos. Beleza? Então, muito cuidado. A integridade física e moral é em recintos fechados e abertos. Beleza? Então, muito cuidado. Onde é que tem isso, professor? Tem qual artigo? Está lá no artigo 53. Qualquer coisa, leia novamente. Alternativa C. Aos guardas municipais que compuserem a equipe de segurança de dignatários, será devido o pagamento de uma gratificação no valor de R$ 1.200. Tá certo ou tá errado? Tá errado, né? Não é esse valor. Qual é o valor que vai ser pago? O valor é de R$ 1.500. Tudo bem? R$ 1.500. Lembre lá, isso foi uma alteração recente da Lei número 6.573 de 2022. Alteração ainda deste ano, né? Então, uma questão potencial para estar caindo essa prova. Eles vão estar recebendo essa gratificação no valor de R$ 1.500, essa equipe de segurança de dignatários. Então, vamos à alternativa D, né? O guarda municipal que estiver designado para a segurança de dignatários não poderá acumular com funções de chefia. Tá certo isso daí? Perfeito, né? Ou seja, aquele guarda municipal que está designado na segurança de dignatário não pode acumular com função de chefia, perfeitamente. Isso está onde, professor? Está lá no seu artigo 54, parágrafo que? Parágrafo primeiro. Artigo 54, parágrafo primeiro, né? Então, dessa forma, né, ele queria correta, já tem o nosso gabarito aqui, né? Letra D de dado, certo? Então, E aí, futuro GM, curtiu esse nosso aulão reta final? Então, se você quiser mais aulões retas finais como esse daí, é só comentar nosso vídeo. Quero mais um aulão reta final e conte sempre conosco, porque juntos somos implacáveis.